this is long overdue. Olá, tudo bem? Já fomos às compras, já estamos aqui só pelo almoço e vamos hoje à praia, último dia de praia. Amanhã voltamos para cima. Amanhã não sei se vai haver daily vlogs. Se não houver, este será o... Portanto, fiquem bem e até já. Tudo bem? Lindo. Estamos no coração da cidade, por um restaurante. Vamos beber café e comer tudo. Vamos, está encomendado para nós um bolo típico daqui que chama-se Pombalino. Já vejam o que é. Se conseguir melhor ainda. Um bolinho só aqui, no coração da cidade. Eita, parece uma escada da criança filmada. Sim, os passarinhos são aqui, então. Incrível. E então vamos entreter. Bem, já está feito o pedido e agora. Isso. Agora só esperar. E vamos ver como é que as coisas vão ocorrer. Okay. Daqui a bocado vamos para o jardim e já se faz. Olá, meus queridos amigos e minhas queridas amigas amorosas e maravilhosas. É assim, já estamos aqui no parque, estamos aqui a banhar fresquinho, está-se bem, o rio está muito giro, vou daqui a bocado filmar um bocadito, a ver como é que vocês veem o rio assim, está assim. Não, posso olhar, mas bem. E temos ali uma gaivota maluca a voar aos círculos, feita doida. Tudo bem, tudo visto, nice, tudo correr da vida. E estamos, já lavamos o carro, já vamos começar a preparar as coisas amanhã de manhã e arrancar na boa. Porque isto 15 dias chega, só. Quiser chega, sobra na boa. Na boa mesmo. Talvez eu já não tenha paciência de estar aqui tipo um mês, como era antigamente. E enfim. Há que voltar para casa. Ah, já me telefonaram. Querem marcar uma entrevista, ligo amanhã à tarde. Queriam que eu fosse lá hoje às 4h30, às 3h30 da tarde. Algumas imagens em vídeo e em fotografia do Rio Guadiana. Talvez o terceiro rio mais bonito da Península Ibérica. O mais bonito deles todos para mim, pelo Tejo. A seguir, é o Douro, apesar de nunca ter visto, mas. E o terceiro, a Guadiana. Até já!
Como podem ver, hoje está um bocado de vento, já começa a aparecer assim umas ondinhas aqui no rio. Sim, o rio é o Guadiana, está bem? Não se esqueçam. E daquele lado de lá, ali, é Espanha. Ali aquele alto está ali. Caraças, acho que está a aparecer. Tá. Aquele alto ali, aquela torre, aquele triângulo assim, todo esquisitório, aquilo é a ponte do Guadiana. Ou ponte internacional do Guadiana, mas eu chamo que é a ponte do Guadiana. Levem no Google. Temos ali a Marina, lembra-se aqui de um vídeo anterior que já vos mostrei, ali é a Marina. Ali é o Clube Náutico. Aí a monte, está sempre na mesma, como podem ver, aquilo ali, aquela bocada ali parece um cemitério. Temos ali aquela torre horrorosa, mesmo à frente da fronteira. Ali é um campo de futebol do Ayamonte Futebol Clube, ou Ayamonte Sport Clube, ou algo que parte é aquilo. Temos ali o bairro social, com aquelas três torres gigantescas. Temos ali a capela de Nossa Senhora, não sei de onde, eles lá sabem. Depois temos ali assim uma coisa muito gira, um bosque muito giro. Ah, e temos ali, acho que é a Ilha da Ilha Canela, coisa parecida. Pronto, vão ver ali? Vão ver? Ok. Temos ali um condomínio, sabe Deus que aquilo é o que? Acho que aquilo é um condomínio abandonado. E ali, entrada do rio. Vão ver? Sim, ali, entrada do rio. Tudo bem, pessoal? Espero que estejam todos bem. E as minas também estejam porreirinhas. Que não estejam de TPM algum período. E os rapazes estejam porreiros da vida. Eu não sei se realmente vou voltar. Passarinhos a falar lindos. Eu não sei se logo vou voltar a falar com vocês, não. Mas se não voltar a falar, é assim. Este é o último daily vlog. Eu se calhar vou subir já hoje. É só uma questão de juntar tudo, as peças todas. E enviar para o canal. Porque assim, enviava também para o Face e ficava tudo ao fora. Eu espero que vocês tenham gostado deste vlog. Eu não sei se amanhã vai ir ver o vlog da viagem, porque é um bocado complicado. Mas eu digo qualquer coisa. Nem que seja um mini vlog de 10 segundos, 1 minuto. Os passarinhos estão todos contentes. Eles sabem que estou a fazer vídeo e estão a cantar todos contentes da vida. Sim, estão contentes. Porquê? Porque estão contentes. Simples. Sim, eu tenho a cara assim um bocadinho um pouco brilhante, como devem ter reparado. Fiz a barba e tal, cortei-me muito, esqueci-me um bocado. Mas está tudo correto, tudo bem. Espero que vocês fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com Deus. Faço tudo o que amo, amo tudo o que faço. Um beijinho para as meninas, um abraço para os rapazes. Quem sabe? Para as meninas, abraço para os rapazes, fiquem bem, fiquem em paz, fiquem com tudo! Bem, pessoal, já está tudo arrumado, já está tudo pronto, já tomei bem e tudo. Agora, deitar. Beijinho para as meninas, abraço para os rapazes. Conto convosco. Até amanhã.